Assim como os pássaros em revoada, que se movem juntos em harmonia, lembre-se de que nossa força muitas vezes reside na união. Cada movimento sincronizado, cada batida de asas, nos leva a novas alturas e novos horizontes. Que possamos ser inspirados por esses graciosos voos, adaptando-nos e colaborando para alcançar nossos sonhos mais elevados.